continuamos na quarta base do terceiro episódio, House of Pain. Logo no início, vemos um cão demônio vindo para cima e munições para a bazuca. Ali, dois zumbis com rifle. Vamos seguir aqui pela direita, chegando nessa sala cheio de cão demônio. Vamos eliminar todos os inimigos. E logo aqui na parede, onde vemos um rosto desenhado, existe uma passagem secreta. Vamos voltar agora. Seguindo aqui adiante, olha aí, cão demônio. Aqui nesta parte alagada com sangue. Ali na janela vemos um cacodemon. E na outra janela aqui, mais dois cacodemons. Vamos continuar aqui por este caminho de cimento. Olha aí, dois cães demônio. Olha ali, o cão demônio brincando de atravessar o teleporte. Pronto. Agora aqui no final temos uma porta. Vamos entrar e já seguir para o canto aqui à esquerda, porque vão aparecer vários desses inimigos aqui. E ainda por cima, se ficarmos na porta, seríamos surpreendidos por esses dois cães demônios invisíveis, que podia pegar o jogador pelas costas. E daí vamos pegar aqui o item de adrenalina e vamos atravessar o teleporte somente para ativar esta área secreta. Vamos continuar agora seguindo pelas escadas e aqui atravessando a porta para sair nesta área aberta com estas duas colunas que vêm do teto. Vamos eliminar aqui os inimigos. Aqui nesta parte existe um puzzle onde devemos passar bem no meio das duas colunas e ativar dois interruptores da esquerda para a direita. Olha ali, o chão vai subir e vão revelar itens que tinham dentro dos buracos. Por aqui tem uma porta que será aberta ao apertar o outro interruptor. Vamos primeiro pegar os itens e também o item de invencibilidade. Agora vamos ativar a alavanca. Vai abrir a porta. E vamos eliminar os inimigos empurrando eles para dentro desta parte, porque a parede ela vai querer fechar de novo. E se fechar, trava o jogador na fase. Olha aí, vamos aproveitar que subiu e pegar os itens e seguir pelo restante do caminho. Vamos encostar na janela aqui, na segunda janela à direita, e será aberta esta passagem liberando cães demônio e zumbis com shotgun. Vamos continuar aqui, pegando os itens, seguindo adiante. Olha aí, duas caveiras de fogo, olha lá, o ataque das caveiras de fogo. Pronto, vamos continuar. Opa, mais uma. Olha aí. Aqui são três corredores. Vamos eliminar primeiro esta leva de cães demônio. E aqui, neste outro corredor, temos imps com cacodemon. Vamos seguir aqui para o último corredor, onde tem estas caveiras de fogo. Vamos ficar aqui no canto. Opa, olha esse imp aqui do lado. Pronto. Lá no fundo, o Barão do Inferno. Vamos tirar a energia do Barão do Inferno e finalizar com a shotgun para não gastar munição de bazuca. Atrás do Barão do Inferno temos a chave azul. Vamos seguir agora para este primeiro corredor aqui. Primeiro para a porta da direita e depois para a porta da esquerda. Mais uma porta, olha aí, cacodemon. Atrás do cacodemon vemos um interruptor. Vamos
vamos apertar o interruptor. Vamos sair agora seguindo para o corredor central, tirando esses galões de aço do caminho e usando a chave azul na porta. Vamos seguir primeiro para este caminho aqui da esquerda. Olha aí. Mais galões de ácido pelo caminho. Cuidado aqui. Temos o item de invisibilidade. Mas nós ainda não vamos pegar ele. Deixa ele aí. Vamos continuar pelo caminho, pelas portas. Mais Cacodemon. Cuidado que tem um escondido bem aqui do lado. Vamos passar por aquela última porta ali, já com a metralhadora rotatória, porque existem vários inimigos aqui que são mais fáceis de eliminar com a metralhadora. Vamos finalizar com a Shotgun. Olha aí. Agora vamos passar pela porta, esta pequena porta estreita aqui. Lá embaixo tem uma BFG 9000 e vamos acionar o interruptor para subir o chão e voltarmos aqui. Vamos seguir por esta porta com galões de ácido. Vamos abrir esta parede que tem itens que são munições para a bazuca. Mais uma parte secreta. Agora vamos seguir por esta outra porta, cheio de imps. Olha aí, cuidado com esse cão demônio. Vamos abrir esta porta aqui com pentagrama. Cuidado já com a bazuca, porque tem um barão do inferno e dois cães demônios. Ao eliminar eles, vamos pegar o supercharge. Cuidado que esse chão tira energia. Vamos voltar agora pelas portas, pegando o item de invisibilidade e seguindo por esta porta aqui. Pisa no tapete vermelho, vai abrir aquela passagem cheia de cão demônio. Olha aí, vamos pisar na água primeiro, depois na parte vermelha e assim a porta é aberta por um mecanismo. Essa base é cheia desses mecanismos. Vamos eliminar aqui esses imps. A invisibilidade, ela ajuda a atrapalhar os inimigos. Olha aí, um zumbi atirou no outro, porque eles não vê o jogador. Ele somente vê que os tiros estão chegando de algum ponto. Então eles começam a atirar adoidado para todos os lados. Pronto, olha aí. Temos duas colunas. Vamos primeiro aqui nesta coluna da esquerda, nesses dois interruptores. Olha aí, abriu estas portas. Vamos eliminar os cães demônio por esta janela, pegando os itens, deixa a invencibilidade para depois, chave amarela, voltamos aqui para as colunas, agora a coluna da direita, a mesma ordem de botões para abrir as outras portas. A chave vermelha nós já vamos pegar, ali, olha, a porta fechou, volta ali na coluna e aperta o mesmo botão. Esse daqui. Pronto. Usa a chave amarela para pegarmos a chave vermelha. Vamos voltar agora para pegar o item de invencibilidade. E agora vamos atravessar a porta vermelha. A porta com a chave vermelha. Vamos eliminar aqui os inimigos. Atrás desta caveira de fogo tem uma passagem que esconde a roupa anti-radioatividade. Com a bazuca, vamos eliminar os inimigos bem mais fácil. Vamos usar a BFG 9000 para eliminar o Barão do Inferno com mais rapidez. E vamos continuar com a bazuca, atirando de perto, aproveitando a invencibilidade. Agora a invencibilidade acabou. Vamos pegar aqui os itens. Esse chão, ele tira a energia. Então tem que passar rápido. Aciona a alavanca, a porta atrás abre. Aperta o interruptor.
Agora vamos descer aqui por essa escada. Cuidado que aqui é cheio de cão demônio. Estamos chegando no final da base já. Vamos aqui atravessar esta porta aqui. Vamos já com o rifle de plasma, porque tem um cacodemo para pegar o jogador de surpresa. Olha aí. Pronto. Na semana que vem, a quinta base do terceiro episódio.